Alô, nação! Vamos mudar o foco agora para a Copa do Brasil, porque nesta quarta tem Flamengo e Atlético Mineiro. Às 21h30 da noite, a transmissão em áudio deixa o jogão, valendo vaga nas quartas de final. Mais 2 horas antes, o time da Fla TV já estará ao vivo no Maraca com aquele pré-jogo que você já conhece. Venha torcer com a gente, precisamos vencer por 2 gols de diferença e a força da nossa torcida vai ajudar o Mengão nessa virada. Flamengo e Atlético Mineiro nesta quarta, 13 de julho, a partir de 7h30 da noite. Fala, nação, meu nome é Wesley Vinícius França Lima, tenho 18 anos, a galera aqui do Flamengo me chama de Cabeça, Daniel Cabral que me deu esse apelido. Sou do Sub-20, sou lateral direito, nasci em São Luís do Maranhão, fui para Florianópolis com 2 anos de idade, moro lá há 15 anos. Futebol entrou na minha vida entre 7 e 8 anos de idade. Eu comecei uma escolinha de futebol lá do meu bairro, Sambaqui, chamada Avante. Daí fiquei lá até os 12 anos. Aí fiz uma peneira para a clínica do Real Madrid. Os escolhidos seriam convocados para uma semana lá na Espanha e tal. Aí entre os 12 e 13 anos eu participei dessa peneira. Fui aprovado, mas aconteceu algumas coisas lá. Daí foi onde eu conheci meu empresário. Daí ele me levou para fazer um teste no Figueira, no Figueirense. Aí não fui aprovado. Aí eu voltei para treinar com ele, lá na escolinha que ele tem. Aí ia fazer 17 anos, fui fazer teste no Figueira. Fui aprovado. Daí encerrei o ciclo lá no Figueirense, joguei o Campeonato Catarinense. Foi uma emoção grande, né? Nunca tinha, né? Comecei tarde na base assim, aí joguei o Catarinense. Fui pro Tubarão disputar a Copa do Brasil. Aí cheguei no Tubarão no Sub-17. A gente chegou nas quartas de final contra São Paulo, aí subi pro profissional do Tubarão, logo quando eu voltei. Aí meu empresário falou pra mim fazer um vídeo, aí eu consegui um teste aqui. Fiquei 2 semanas e meia de teste, aí fui aprovado. Minha primeira partida aqui foi contra o Botafogo, pelo Sub-20A. Aí o profissional solicitou que eu ia ser o último jogo da rodada do Brasileiro contra o Atlético Goianiense lá. Aí quando eu soube que ia ser titular, eu fiquei maluco, falei pra minha família toda. Os caras do profissional, uma coisa que eu percebi também, é que eu pensei, tipo assim, ah, como é moleque da base, eles vão, tipo, ah, deixa o moleque, entendeu? Tipo, vamos deixar o moleque jogar. E tem muitos lugares que não, que os caras cobram só porque é moleque que veio de baixo, sabe? Tipo assim, aí querem cobrar, daí o moleque já fica pressionado e tal, erra coisa besta. Mas não, lá os caras sempre apoiando. Seria o do Maracanã, que eu fui contra o Santos lá. Foi a primeira vez que eu pisei no Maracanã lá, que tinha quase 70 mil torcedores. Foi que lotou, aquilo foi marcante pra mim. Mesmo não tendo entrado, né, no jogo, mas como meu sonho era entrar no Maracanã mesmo, fosse pisar ali, tipo, só queria entrar lá. Aí entrei, aqueci, e fora que tipo, tava lá Davi Luiz, tava as referências do futebol lá, pra mim aquilo ali foi marcante. Inspiração, não, por uma é a posição, que é o Daniel Alves, que é um atleta, tipo, não tem o que falar dele, né? Todo mundo já sabe. E outro é o Casemiro. Foge da posição, mas a gente até esses tempos assistiu um vídeo dele aqui, porque ele trabalha e é o que ele fala. Hoje o futebol é muito detalhe. Então, o detalhinho que tu faz ali, tipo, ah, faz uma academia, se previne de sair, de não sei o quê, de não sei o quê, isso que vai te dar resultado na hora de um jogo grande. Aquilo ali me marcou bastante o que ele falou, por isso que ele é uma inspiração, assim, pra mim.
Minha mãe, nossa, não tem nem o que falar dela. O que ela faz por mim, ela e minha irmã, são as duas. Porque minha mãe saiu de casa com 14 anos, grávida já, né? Aí, ver onde ela chegou. Ela se virava pra não deixar faltar nada pra gente, entendeu? Por isso que ela é uma referência muito grande pra mim. E a minha irmã, a mesma coisa. Começou a trabalhar com 14 anos, junto com a minha mãe no restaurante. Minha mãe é chefe de cozinha, né? E minha irmã é garçonete. Aí começou a trabalhar desde cedo e, tipo, e elas faziam de tudo pra mim, entendeu? E agora eu tô fazendo de tudo pra elas. É meio que trocou o lado agora, entendeu? Mas é por isso que elas são minhas referências. As minhas principais características são o meu posição física, cruzamento, marcação, meu um para um ofensivo, defensivo. O que eu faço de melhor é isso. E fora de campo, acho que minha dedicação para estar aqui todos os dias. É algo inexplicável, né? Como eu já falei no começo da minha história, nunca passou na minha cabeça em estar aqui. Foi algo muito rápido, mas o que eu fiz, eu fiz para merecer estar aqui, né? Ou por merecer. Então, acho que é o sonho de todo mundo estar aqui, né? E, pô, vestindo essa camisa que é o maior clube do Brasil, acho que não tem explicação. As minhas metas quando eu cheguei aqui era sair do B pro A, do A ser titular, né? Primeiro, ser titular no B, pegar uma vaguinha ali no A de reserva, pegar uma titularidade no A, jogar um ano bem. E a principal meta, acho que de todo mundo aqui, né, é bater lá em cima e ficar e virar um jogador profissional do Flamengo. Pra nunca desistir, é meio clichê assim, mas é a verdade. Todo mundo falava pra mim, tipo, tem pessoas que vão te falar, pô, ah, por que tu treina todo dia, não sei o quê? Lógico que tem. Mas se é o teu sonho, não tem por que tu desistir, então só vai conseguir realizar. Pode acontecer do nada, ou vai demorar um pouquinho, tu sabe que já vai acontecer, mas uma hora vai acontecer. E a minha mensagem é só que não desista. E não importa de onde tu tá vindo, de onde tu tá, ou de onde tu tá começando, vai dar certo. Sou um cara bastante alegre com todo mundo, né? E acho que tem que ser, né? Fora daqui, tipo, é um trabalho, tu vem pra cá pra fazer o teu trabalho. E fora daqui, tu não pode esquecer do teu trabalho, né? Vou, fico em casa, descanso. Mas o que eu mais gosto de fazer é jogar no PC. E o que eu mais faço agora no momento é jogar no PC. Me preparo sempre, me cuido, minha alimentação é boa. E esse é o Wesley fora de campo. É realizar o sonho da minha mãe, que é ela ter o próprio trabalho dela. Ela trabalhar pra ela mesma, não pros outros, entendeu? Acho que esse é o meu sonho, assim, que eu vou conquistar daqui a pouco já. Me vejo com a mesma personalidade, mesmo caráter, mesma humildade, não importa onde eu esteja, continuar sendo a mesma pessoa, ajudando todo mundo que eu posso e com bastante títulos. Fala nação, vocês podem esperar de mim muita entrega, muita dedicação, muita raça. Vou sempre representar esse escudo da melhor forma, entregando muito e dando sempre o melhor de mim. Alô, nação! Vamos mudar o foco agora para a Copa do Brasil, porque nesta quarta tem Flamengo e Atlético Mineiro. Às 9:30 da noite, a transmissão em áudio deste jogão, valendo vaga nas quartas de final. Mais 2 horas antes, o time da Fla TV já estará ao vivo no Maraca com aquele pré-jogo que você já conhece. Venha torcer com a gente. Precisamos vencer por 2 gols de diferença e a força da nossa torcida vai ajudar o Mengão nessa virada. Flamengo e Atlético Mineiro nesta quarta, 13 de julho, a partir de 7:30 da noite.